tudo bem? Estamos aqui para o nosso 8º encontro e eu quero agradecer a você que tem confiado esse momento, tem sido fiel a esse momento, a esse estudo gostoso que estamos fazendo da Palavra do Senhor. Muito obrigado por ter aí aberto a porta da sua casa, ter desbloqueado a tela do seu celular, ter aí aberto no seu computador, na tela da sua casa. Muito obrigado. Seja em casa, no hospital, no trabalho, no carro, na fila. Muito obrigado. E eu já quero anunciar para você de primeira mão, olha aqui o que eu já tenho aqui, ó, a lição da Escola Sabatina do próximo trimestre. Isso mesmo. E qual vai ser o assunto? Daniel. Você não vai querer ficar fora dessa. Procure uma igreja adventista mais perto de você ou uma das lojas da Casa Publicadora Brasileira. Faça a sua assinatura ou compre de maneira avulsa, mas não deixe de acompanhar os estudos, tá bem? E eu agradeço você que curte, você que compartilha, você que comenta no vídeo, muito obrigado. Eu tenho percebido que tem aumentado o número de pessoas que têm acessado esse vídeo. Eu quero dizer para você, e eu quero agradecer a você e dizer que esse é o trabalho que temos feito juntos. Então, muito obrigado, tá bem? Muito obrigado por compartilhar. Continue compartilhando nas suas redes sociais, pois só a eternidade vai nos mostrar o resultado desse simples ato de compartilhar, curtir, comentar, se inscrever. Só a eternidade vai mostrar para a gente, tá bem? Bom, o assunto que nós estudamos é o assunto Deus e a aliança. E para começar, convido você a fechar os olhos, vamos orar. Bom Deus, dirige-nos e guia-nos nesse estudo. Ajuda-nos a entender para praticar, Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. O verso para memorizar vai dizer assim: por causa de tudo isso, estabelecemos aliança fiel e a escrevemos, e selaram-na os nossos príncipes e nossos levitas e os nossos sacerdotes. Não desampararíamos a casa do nosso Deus. Então nós temos muitas informações importantes nesses dois textos, que estão em Neemias 9:38 e também no capítulo 10, verso 39. Mas a pergunta que o autor da lição vem trazendo para nós logo de início é: o que significa aliança na Bíblia? O que significa? O que é uma aliança? O que é? E esse é o tema que a gente vai discorrer hoje. Então, a ideia de aliança está na Escritura desde o seu início. E eu fui até um livro que eu gosto de ler, estudei esse livro, chamado O Cristo dos Pactos, de Robertson Palmer. E ele traz uma definição de aliança fantástica. E ele vai dizer o seguinte: que a aliança é um vínculo de vida ou morte soberanamente administrado. Olha que lindo! A aliança é um vínculo de vida e morte soberanamente administrado. Sabe, é como se fossem os combinados nossos com Deus e de Deus conosco. A aliança é Deus dizendo para nós o que Ele espera que façamos a partir da ação salvífica dEle para conosco. Nós encontramos várias alianças na história, várias alianças descritas na história bíblica. Nós encontramos, e aqui a Bíblia vai, a lição vai citar 7, vai dizer assim, olha, nós temos aliança com Adão, aliança com Noé, aliança com Abraão, aliança com Moisés e a nação israelita, aliança com Finéias, aliança com Davi e a nova aliança. Mas aí você vai falar assim: pastor, deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. Como é que funcionavam essas alianças? Como é que funcionava? E eu vou usar a aliança de Deus com Abraão para te mostrar como funcionavam esses combinados. E eu convido você a ter aí, fácil, Gênesis capítulo 15, aonde vai dizer o seguinte, a partir do verso 7. Acompanhe comigo. Disse-lhe mais: eu sou o Senhor que te tirei de Ur dos Caldeus para dar-te herança, para dar-te por herança essa terra. Perguntou-lhe Abraão: Senhor Deus, como saberei que hei de possuí-la? Olha que interessante. Deus começa o diálogo dizendo assim: ó, Abraão, eu sou o Deus que te tirei da sua terra. Está fazendo aqui uma citação direta a Gênesis 12, quando Deus fala assim: ó, sai da tua terra e da tua parentela.
Então é Deus administrando a vida de Abraão, lembra lá? Vínculo de vida ou morte soberanamente administrado. Temos Deus dizendo a Abraão o que fazer, como fazer, onde fazer e quando fazer. E Abraão pergunta: Senhor, como eu vou saber que o Senhor vai cumprir o que o Senhor está me prometendo? E vem o verso 9, respondeu-lhe: toma-me uma novilha, uma cabra, um carneiro, cada qual de 3 anos, uma rolinha e um pombinho. E tomando todos esses animais, partiu-os pelo meio e lhes pôs em ordem as metades, uma de fronte às outras, e não partiu as aves. As aves de rapina desciam sobre os cadáveres, porém Abraão as enxotava. Então nós temos aqui o seguinte: Deus não explicou para Abraão o que ele faria com os animais, você percebeu? Deus só fala com Abraão assim: ó, me separe esses animais. Mas Abraão sabe o que fazer, porque as alianças eram um sistema já antigo. Entre os próprios homens já existia essa questão da aliança. E Abraão faz de acordo com o que ele já estava acostumado a fazer. E ele parte os animais no meio, põe metade de um lado e metade do outro. O texto vai continuar dizendo assim, ó: ao pôr do sol caiu profundo sono sobre Abraão, e grande pavor e cerradas trevas o acometeram. Então lhe foi dito: sabe com certeza que a tua posteridade será peregrina em terra alheia, e será reduzida à escravidão, e será afligida por 400 anos. Mas também eu julgarei a gente que tem de sujeitar-se, e depois sairão com grandes riquezas, e tu irás para teus pais em paz. Será sepultado em ditosa velhice. Na quarta geração, tornarão para aqui, porque não se encheu ainda a medida da iniquidade dos amorreus. E sucedeu que, posto o sol, houve densas trevas, e eis um fogareiro fumegante e uma tocha de fogo que passou entre aqueles pedaços. Naquele mesmo dia, fez o Senhor aliança com Abraão, dizendo: a tua descendência terá essa terra, desde o rio do Egito até o grande rio Eufrates. Então nós temos aqui de maneira bem reduzida a ideia da aliança aqui, Deus fazendo aliança. Então você percebe que alguns fatores, né, alguns pontos importantes. Deus promete, Deus diz o que vai fazer. Abraão, sua parte é acreditar e ao mesmo tempo obedecer. É Deus quem diz o que vai acontecer. E é parte de Abraão crer e ter fé. Não simplesmente porque ele está vendo que vai dar certo, mas porque Deus está prometendo. Sabe, na aliança era comum nós encontrarmos essas vítimas. Porque esse animalzinho que Deus manda que Abraão pegue, Abraão corta e abre ao meio, eles são a testemunha do que aconteceria com aquele que recebe as promessas se ele não as cumprisse. No sentido, Abraão cumprir a parte que lhe correspondesse. Aqui nessa aliança de Gênesis 15, Abraão não tem parte nenhuma, você percebeu? Todas as ações são de Deus. Tanto que ao final das promessas que Deus faz de trazer o povo de volta, há uma teofania, uma manifestação divina na forma desse fogareiro fumegante e dessa tocha de fogo. Chamamos de teofania, é uma maneira com que Deus se apresenta. E é essa teofania, é essa apresentação divina que passa em meio aos animais. Em alianças comuns entre os homens, quando o mais poderoso mandava que o menos poderoso partisse os animais, era esse menos poderoso que passava entre os animais com as mãos erguidas e dizia: que aconteça comigo o que aconteceu com esses animais se eu não cumprir aquilo que o meu Senhor propôs. O que eu acho lindo aqui em Gênesis 15 é que quem passa entre os pedaços dos animais testemunhando e prometendo pela própria vida que cumpriria aquilo que prometeu foi Deus. Deus não pede que Abraão jure nem passe pelos animais como testemunha. Mas é o próprio Deus quem passa, mostrando que ele cumpriria aquilo que prometeu. E ele garante isso, trazendo sua própria vida como resgate daquilo que ele disse que faria. Fantástico isso, maravilhoso. Sabe, em uma aliança, a aliança que foi feita com Adão,
com Noé e esses outros homens, nós encontramos Deus prometendo que salvaria, Deus prometendo que faria. E a parte dos homens é fazer o quê? Obedecer aos mandamentos que Deus deixou. Nós, hoje, vivemos essa aliança eterna com o nosso Deus, onde Deus nos pediu para fazer algumas coisas, Deus nos pediu para conhecer de Sua Palavra. E a nossa parte é estudarmos e encontrarmos na vontade de Deus o motivo do nosso viver. Pois no final dos tempos, meu amigo, e isso já está chegando, a vida existirá da parte de Deus para os homens, para aqueles que forem fiéis ao que Cristo disse, para aqueles que aceitarem a Jesus Cristo, que é a nova aliança. Você se lembra na Santa Ceia, quando Jesus serve o suco da uva, quando Jesus serve o vinho e Ele fala assim, ó, esse é o sangue da nova aliança derramada por vós. É a aceitação a Jesus Cristo que nos faz parte dessa nova aliança, aliança eterna, que o Deus poderoso que pode cumprir nos prometeu. E a nossa parte é buscar. Sabe, Neemias, iluminado pelo Espírito Santo junto com Esdras, leva o povo a reafirmar sua aliança com Deus. Não há nada mais poderoso no mundo do que uma reconsagração de uma vida, nada. Esse povo, eles já conheciam a aliança de Deus, eles já conheciam, só que eles eram infiéis. E talvez aqui eu fale com pessoas que já conhecem os requisitos da palavra de Deus, você já sabe o que Cristo espera de você. Eu sei que alguns gostam de conversar e discutir sobre as grandes questões que a Bíblia deixa em aberto, mas meu amigo, minha amiga, tem muita coisa que a Bíblia deixa clara. E se nós nos preocupássemos em praticar o que já é claro, talvez o obscuro nos fosse revelado. O problema é que nós ignoramos o que é claro e usamos o que não é tão claro assim como muleta para a nossa inércia espiritual. Neemias leva o povo a uma reconsagração da aliança com Deus. E agora o povo faz promessas para Deus derivadas do que Deus já tinha lhes pedido a fazer. E aqui nós temos aí no nosso caderno de estudo pelo menos quatro. Eu vou falar uma das coisas que o povo prometeu: não realizar casamentos mistos. Qual o problema do casamento misto nesse período aqui? A idolatria. Porque o povo de Deus adorava um Deus único. Adorava a divindade. Enquanto outros adoravam deuses de pedra, de ouro, de prata, de bronze, de gesso. Não era bom a mistura desse casamento. Não era bom. Por quê? Porque nós temos uma discussão no modo de pensar. Uma pessoa que aceita o Deus vivo se relaciona com esse Deus e relaciona com as pessoas de maneira diferente de outras que se relacionam com deuses feitos por mãos humanas. Existe diferença no pensamento. Hoje chamamos isso de julgo desigual. Julgo desigual não é só financeiro, não é só étnico. Julgo desigual também é na maneira de se pensar. Na maneira de se formar o pensamento, também podemos estar entrando em julgo desigual. Mas o povo promete não contaminar-se. Não entendo contaminar como se esses outros povos fossem imundos. Não é. Eles, como Israel, tinham uma profecia na expectativa de seu cumprimento, que era a vinda do Messias. E o Messias viria de dentro do povo. Então eles não queriam misturar as raças. Segunda promessa: a observância do dia de guarda, o sinal, a lei de Deus. Eles não respeitavam mais o dia que Deus separou. Sabe, não é uma questão religiosa, não é uma questão de opinião. Foi Deus quem separou o dia. E é da nossa parte respeitar esse dia. E esse dia é o sétimo dia, é o sábado. Deus separou esse dia e o colocou em sua lei. Eu não sei em que você acredita, nem em quem você acredita. O que eu posso afirmar para você com certeza é que nós não encontramos neste livro aqui, ó, nós não encontramos neste livro nenhum capítulo, nenhum versículo nos dizendo
que Deus mudou o dia que foi colocado na sua lei. Não temos. Não temos. Quando Deus criou esse dia, não existia nação, existia Adão. Esse dia não foi criado para os judeus. Esse dia não foi criado para Israel. Esse dia foi criado para a humanidade. Bom, mas hoje não é dia de estudarmos sobre o sábado. Mas eles reafirmaram isso porque acreditavam fazer parte de suas crenças fundamentais no seu relacionamento com Deus e com eles. Terceiro ponto. Cumprir o cancelamento das dívidas resultado da opressão que fizeram aos seus irmãos. Viver uma vida justa. Se te lembra alguém, me lembra Zaqueu. Quando ele fala ao Senhor, se eu roubei alguém, vou devolver 4 vezes mais. E dou metade do que eu tenho aos pobres. A conversão nos leva a colocar nossa vida em dia com Deus e nos leva a colocar nossa vida em dia com o próximo. E foi isso que eles estavam fazendo. E o quarto, sustentar de maneira financeira o templo. É isso mesmo. O povo tinha abandonado sua crença e os sacerdotes levitas da época viviam das ofertas levadas ao templo. Se você não levava sua oferta ao templo, o ministro lá, o sacerdote, o escriba, não tinha o que comer, então ele ia trabalhar. E quem ia cuidar da vida religiosa do povo? Ninguém. Ninguém. Sabe, é nesse contexto que o templo entra como parte importantíssima da aliança de Deus com o seu povo. Veja o que está escrito no livro de Hebreus, capítulo 9, verso 1. Ora, a primeira aliança também tinha preceitos de serviços sagrados e o seu santuário. Sabe para que servia o santuário? Para Israel, santuário era o lugar de colocar a vida em dia com Deus. Era lá e apenas lá que aconteciam os sacrifícios. E quando alguém errava, levava o seu sacrifício, confessava o sacrifício e era morto o cordeiro. O santuário é tão importante na aliança com Deus que sem ele não havia reconciliação. A morte do animal, por mais que dolorosa e hoje criticada, mas na época tinha um significado enorme, deveria doer o nosso coração. Em pecar, pois, quando eu pecasse, um animal morreria. Em meu lugar, o animal morria para eu não morrer. Só que quando eu ia ao santuário, confessava o meu pecado sobre o animal, ele morria, eu estava fazendo as pazes com Deus. Hoje você não precisa mais levar um animal à igreja. Você não precisa, porque aquele animalzinho simbolizava o Cristo. Uma vez crucificado, seu sangue derramado para cobrir os meus pecados. Sabe, meu amigo, você que tem abandonado o convívio com a igreja, é hora de voltar, é hora de retornar. Hoje nós não temos um santuário, porque o santuário de Israel era único, só existia aquele. Hoje nós temos várias igrejas, mas não deixe de congregar. Faça as pazes com Deus, mas não esqueça de fazer as pazes com o próximo. Não deixe de congregar, diz o próprio livro de Hebreus, como muitos o fazem. Não se afaste. Vá à igreja, porque quem sabe lá, no dia que você não quer ir, no dia que você está cansado, no dia que está todo o cenário é para você não ir, vá, porque talvez vai ser o dia que a mensagem vai tocar o seu coração e você vai voltar para os braços do Pai. E eu quero te pedir uma coisa, se você já foi parte de uma situação dessa, se por causa de um sermão, de uma música, você voltou para os caminhos de Deus ou aceitou Jesus Cristo, escreve aqui embaixo quando foi, escreve a música que foi, escreve o dia que foi, eu quero saber, eu quero participar um pouco da sua vida também. Sabe, a igreja é o lugar que nós colocamos nossa vida em dia com Deus e com o próximo. Sabe, eu não sei quem é você assim, olhando nos olhos. Eu não sei quem é você, mas uma certeza eu tenho. Todos nós necessitamos de um lugar para adorarmos o nosso Deus. Não deixe de ir à igreja. Volte para os braços de Cristo. Faça as pazes com Ele. Se apegue à aliança de Deus com você. Mas volte a frequentar a igreja. Não deixe, não se afaste. Meu desejo é que você volte para os braços de Cristo e volte à comunhão com a igreja. Porque uma vida sólida é uma vida onde a religião faz parte ativa. E a religião
não é o nome da sua igreja. A religião é como você se comporta a partir do seu relacionamento com Jesus Cristo. Que você tenha uma religião verdadeira, meu querido. Que Deus te abençoe. Posso orar com você? Bom Deus, abençoe esse amigo e essa amiga que nos acompanha. Dirige a vida dele e dela, guarda-o do mal e ajuda-nos a viver à altura da aliança que o Senhor propôs para nós, uma aliança eterna. Grande Deus, ajuda-nos a sermos fiéis aos seus requisitos. Em nome de Jesus, amém. Que Deus te abençoe, nos vemos semana que vem. Até lá.